Olá pessoal, vamos falar sobre como funciona o socialismo moderno e como ele está deixando cada vez você mais pobre. Toca a vinheta. Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como o Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização e tudo que tem a ver com a teoria das bandeiras, que é você se diversificar internacionalmente de acordo com algumas características da sua vida, como uma segunda cidadania, residências por domicílio, trocar sua residência fiscal para outro país, pagar menos impostos dessa forma. A abertura de empresas offshore, abertura de contas bancárias, offshore para proteger seu patrimônio, comprar imóveis no exterior, investir no mercado financeiro no exterior e por aí vai. Bom é, hoje eu queria falar sobre impostos tá que é um novo socialismo moderno porque assim eu já falei isso é, sobre isso no canal. Mas eu não vou parar de falar, vou criar outros vídeos, vou sempre ficar falando sobre isso, porque hoje de manhã eu me deparei com um vídeo da BBC News, que é totalmente de esquerda, mas eu sempre olho, obviamente tem que olhar Globo, tem que olhar né, BBC News, tem que olhar CNN, tem que olhar de tudo para a gente estar tá bem informado, e me deparei com um vídeo que eu, eu, eu tive vontade de vomitar hoje de manhã, tá? No café da manhã. Olha só, eu vou dividir aqui para vocês esse vídeo aqui. É, quan, é Quanto o país arrecadaria com um novo imposto sobre os super ricos brasileiros? É, essa aqui da Letícia Mori, né? Parece uma de esquerda radical. Né? E depois eu ainda fui dar uma olhada no na, na reportagem mesmo, tá? Dela, que ela escreve. E está escrito imposto mínimo de 2% sobre super ricos multiplicaria por 10% orçamento do Ministério do Meio Ambiente. Então o que, que ela está dizendo? Roubar, roubar, porque imposto é roubo. Roubar, né? impor esse roubo em cima. De pessoas bem-sucedidas que, por trabalho delas ou o trabalho dos pais delas, dos avós, não interessa, foi lá, é, conseguiram o dinheiro né, por mérito. Então, o que ela propõe? Ela propõe, e ela está fazendo essa reportagem, claro, entrevistando outras pessoas que propõem isso também. Ela está dizendo que tirar 2% todos os anos, não é uma vez só. Todos os anos em cima do patrimônio total da pessoa, e entregar isso para político gerir ineficientemente o patrimônio da pessoa. Então, assim, ó, você imagina, e, e não é super rico não. Porque o que, que eles propõem é o seguinte: qualquer pessoa que tenha mais de 13 milhões de reais, o que seria, sei lá, 2 milhões de dólares, 2 né, milhões e meio de dólares, por aí. Entendeu? Que não é um super rico. Não é. Hoje em dia, 2 milhões e meio de dólares não é super rico. Então, vou mostrar aqui para vocês. Olha só. A criação de um imposto de 2% sobre a riqueza. que Esse imposto, ele existe em diversos países. Tá? Muitos países têm esse imposto. É, a riqueza dos 0,2%. Dos mais ricos do Brasil, seria suficiente para arrecadar 42 bilhões por ano, segundo o cálculo do Centro de Pesquisa de Macroeconomia das Desigualdades. Macroeconomia das Desigualdades, da Universidade de São Paulo. Esse valor seria suficiente para triplicar o orçamento do Ministério da Ciência e Tecnologia. Sabe lá o que, que eles vão fazer, né? É, com a cultura woke, de repente vão botar lá no MEC também, ou aumentar em mais de 10 vezes o orçamento do Ministério do Meio Ambiente e Mudanças Climáticas de 2023, com essa cultura woke né, em cima do, da, do, do negócio verde. Segundo o relatório do INESP, Instituto de Estudos Soci Socioeconômicos, o orçamento autorizado para o meio ambiente foi de 4,3 bilhões. Né? Então. Multiplicar por 10. E o de fato executado pelos órgãos ambientais foi de 3,2 bilhões. O valor de 42 bilhões, que poderia ser arrecadado, também é o equivalente a cerca de 25% do total gasto com a Bolsa Família. Então, assim, olha o que, que eles querem. Eles querem controlar também as pessoas aí que recebem o, o Bolsa Família, dando dinheiro para elas. Não proporcionando que elas. Tenham né, mais oportunidades. Portanto, você vai lá, taxa o super rico, o super rico fica incomodado com isso, ele tenta ir embora. Certo? Se ele não consegue ir embora, ou se você vai taxar a empresa dele, o que, que ele faz? Ele pega e repassa isso para o consumidor. De alguma forma, ele demite funcionários. De alguma forma, isso vai ser consertado. Pode ter certeza. E o imbecil que escreve nesse negócio não sabe disso. Ele acha que não, que não, que não, vai ser assim. Vou continuar aqui. Antes de continuar, tá, pessoal? Eu queria falar que se você é uma pessoa que se incomoda com isso, quer que eu analise o seu caso especificamente, vem agendar uma consulta comigo, ou 25 minutos, né, ou 50 minutos no site, você vai direto para minha agenda. Se você quer participar da nossa comunidade plano B, VIP, seja membro VIP, que você vai ter tudo isso aqui né, de conteúdo sobre como criar internacionalização, que é internacionalização, como criar o plano B, teoria das bandeiras, os quatro passos para se tornar um brasileiro sem fronteiras e vídeos semanais exclusivos que não tem no, no YouTube, só aqui dentro da comunidade. Análise do Panamá, Uruguai, Paraguai, Flórida, Chile e Argentina, somente por R$ 39,83 por mês. Pouco mais de um R$ 1,00 é, por dia se for o plano anual e se for um plano sem compromisso mensal, R$ 57,00. Lembrando que os dois são renovação automática. Dá uma olhada no site, se você não sabe o que é a Teoria das Bandeiras, baixe o e-book gratuito, todos os links aqui abaixo. Certo, sigam o brasileiro sem fronteiras no Instagram e o Brasileiro sem fronteiras no, no X é Carlos Schreier. Vamos lá, voltando aqui, é, o que, que eles mais comentam aqui? Né? Que é desproporcional o que o rico paga de imposto. Né? Por quê? Porque o peso né, do imposto de renda para o super rico. Em cima da renda dele é muito menor né, do que para o, a, a pessoa que trabalha e ganha ali 10% 15 mil reais por mês, porque quando chega a 10%, 15 mil reais por mês, você já está pagando a alíquota máxima de 27,5%. E o super rico também paga essa alíquota máxima de, de 27,5%, certo? E aí você vê aqui que eles querem também introduzir esses 2%. E o, e o que, que o Brasil está fazendo? Ele está liderando né, os países do G20 para que se crie esse imposto mundial de 2% em todos os países. Para que o rico não dê saída fiscal e não vai viver em outro país. Aí você pensa: será que você consegue pegar e impor? Porque você vai ter que impor também, né, você vai ter que roubar um país. Então, eles só não querem roubar os ricos do Brasil, mas eles querem roubar um país também. Porque, pensa só, Panamá, por exemplo, Paraguai, por exemplo, eles instituem menos impostos, eles roubam menos, porque eles querem investimento, eles querem atrair né, é, estrangeiros para investirem no país, correto? Se você vai lá e põe para esses países que eles não podem mais fazer isso. Você vai tirar o melhor desses países, o que eles têm de melhor, que é atrair estrangeiros por por, por taxarem menos. Você está roubando dinheiro deles. Você está roubando esses países. E obviamente eles não vão aceitar isso. Então não adianta o babaca aqui. Foi esse cara aqui, ó. O gênio. Como é que é o nome dele? Uh, ele é o professor da Universidade de Leeds é, e associado ao um mês da USP. Guilherme Klein é o principal autor da nota publicada no grupo de pesquisa. Não adianta esses gênios aqui acharem que vão pressionar um país para que o país diga: ah, sim, agora eu não, é, eu vou aumentar meus impostos aqui, vou criar imposto de riqueza. Para não atrair mais os estrangeiros que eu tanto quero, Paraguai, Panamá, que seja, o Uruguai tem um imposto de riqueza. O Uruguai tem imposto de riqueza de 0,5% e pode chegar até 1,5%. Mas o Uruguai é um país, pessoal, que tem impostos de riqueza. Só que tem várias maneiras lá dentro do Uruguai de você escapar de impostos. Tanto que tem milionários que são residentes fiscais no Uruguai, eles dão saída do Brasil para ser residentes fiscais no Uruguai, mesmo tendo imposto de riqueza no Uruguai. E as pessoas às vezes não sabem, mas tem. Porque o Uruguai ele copia um pouco, né, a Europa. A Europa, vários países da Europa têm imposto de riqueza. Inclusive a França instituiu isso. E vários empresários franceses foram embora da França. A Noruega instituiu isso há pouco tempo atrás e tá, vários, é, vários bilionários estão indo embora também. É muito fácil você instituir isso. E o político que acha que ele sabe né, é, gerir o dinheiro dessas pessoas ineficientemente e, e, e vai lá e expulsa aí o gênio aqui também diz assim ah tá se a gente não conseguir é, tirar o dinheiro deles é, na, na pessoa física porque é muito fácil você criar trust você criar a fundação de interesse privado você colocar em diversas empresas e, e colocar os filhos de sócio e você não conseguir tirar o dinheiro da pessoa física vamos taxar então as multinacionais Olha só o gênio também. Aí a multinacional também pode trocar de país. Também pode trocar. Como a, o Facebook, a Apple e tudo estavam na, na Irlanda. Entendeu? Ah, agora vão, vão ter que ser taxados, etc. Mas sempre tem um jeito de pagar menos. E se não tiver, como eu estava dizendo, vai se passar para o consumidor. E. Para o empregado é simples. Se eu não estou conseguindo competir no mercado, ou se eu estou sendo prejudicado pelo governo, se eu estou sendo roubado, eu eu vou ter que tomar uma, uma atitude, vou ter que demitir, eu vou ter que produzir menos. Certo? Então, por isso que assim ó, o que, que eu penso? Eu penso que o correto é você diminuir os impostos de... os corporate né, os de business, que seria o de empresa, diminuir o máximo, esses, e também diminuir o imposto de consumo, porque o imbecil do, do brasileiro, tá, do político brasileiro, ele acha o seguinte, tá, eu vou fazer... eu vou pegar e vou deixar o imposto de renda isento até os cinco mil reais que eles querem fazer. Então eles acham que o rico tem que pagar e o pobre não, porque o pobre, que vai até 5 mil reais, que não é tão pobre, não, é, mas até 5 mil reais, esse daí não vai pagar imposto de renda, que é o que eles querem. Que daí pega aí na faixa de 80% da população que vai achar que está feliz, porque eles são manipulados a cabeça deles, e eles vão votar no PT de novo. Beleza, vão votar no PT. Aí os ricos, obviamente, não votam neles, a não ser quem está envolvido aí com com BNDES, etc, né, que daí votam neles. Mas enfim, só que o pobre não sabe que mesmo se ele ficar isento do imposto de renda, ele está pagando muito imposto, praticamente todo o imposto da renda dele em imposto de consumo, que é o que mais destrói uma economia. É o que mais destrói. Se vocês pararem para pensar, eu vou botar aqui. Vão até esse site Impostômetro, tá? Impostômetro.com.br/barra relação de produtos. Se você pegar o Uruguai, por exemplo, é 22% de IVA em cima de todos os produtos. Aí tem produtos que tem menos, né? É, de comida, essas coisas e tudo. E aí tem produtos que tem mais. No Chile, é 19%. Uh, no Paraguai, é 10%. Aqui no Panamá é 7%. O que, que você faz para uma economia funcionar? Você baixa os impostos de consumo. E se você quiser, você taxa na renda da pessoa. Aí você Isso eles vão fazer no Brasil, tá? Eles vão dar os 5 mil de, de isenção no imposto de renda, vão aumentar o imposto de renda para 35%, porque 35% é no Uruguai, é no Chile é 40%. Vão aumentar em vários. Na Europa tudo é 50%. Eles vão aumentar certo no Brasil. E vão taxar o, o dividendo. Beleza? Eles vão fazer isso. Porque eles acham que podem roubar você. Só que eles não vão cons consertar o que é necessário consertar. Que é isso aqui, ó. Se você vier nesse site, você vai ver que tem vários produtos aqui. Você vai identificar, por exemplo, feijão. Você é taxado no feijão a 17%. 17%. Você no adoçante, 37%. No achacolatado, 38%. No biscoito, 37%. Aí você vai olhando aqui. Tudo que você. Cobertor, 26%. Faca, 42%. Você vai ver que você paga desde 18%, 17%, vai até 70% de imposto de consumo. E eles querem organizar isso para que fique um IVA só. O mais alto do mundo. Eles querem que seja 26%, mas vai acabar sendo 30%. 30%, e eles vão achar que vão dar isenção de imposto de renda até 5 mil reais para o pobre, para que o pobre vote no PT para sempre. Só que o pobre não sabe, e é, obviamente é uma lavagem de é, mental para eles lavagem para que eles achem que não estão pagando imposto mas indiretamente. Como eles gastam todos os 5 mil reais em consumo, porque eles não conseguem juntar dinheiro, eles acabam né, não conseguindo comprar nada, conseguindo comprar muito menos que eu aqui no Panamá, ou eu quando morava na Flórida, porque na Flórida também é 7%. O que significa que eu vivendo nos Estados Unidos, por exemplo, e eu acho que os Estados Unidos é seria o país, claro, tem muitos impostos também. Mas se você pegar o, os impostos em cima do PIB, vai dar em torno de 24%. Do, no, no Brasil já é mais acima de 30%. Mas enfim, nos Estados Unidos, se você parar para pensar, se você ganha em torno de 60 mil dólares, 80 mil dólares por ano, que é a média do, do, do americano, você não paga imposto praticamente. Você vai pagar 3, 4, 5 mil dólares de imposto por ano. Porque O americano, ele. Co é, se ele é um, um sei lá, um, um empreendedor ou, ou ele é um autônomo, o tá? que, que ele faz? Ele abre uma, uma LLC de dono único né? e ele faz o seguinte: ele vende tudo por essa LLC, por essa empresa, como se fosse um MEI, e ele desconta to todas as despesas dele durante o ano em cima dessa LLC e ele vai pagar em cima do, do líquido que sobrar. E esse líquido que sobrar, ele tem um imposto lá fixo de autônomo, ele pagou esse imposto, aí tem também as deduções é, iniciais de 15 mil, e se ele tiver, 12 mil, e se ele tiver casado, 24 mil, ele tira todas essas deduções, chega no final e vai pagar 5 mil de dólares de imposto por ano. tá Fora que, e aí eu chego nessa parte do imposto de consumo, no imposto de consumo o que, que acontece? Ele vai comprar... Esse cara que, que, que é o médio, que ganha 60, mil dólares por ano, que é o cara de 5 mil reais por mês no Brasil, lá nos Estados Unidos ele vai comprar iPhone, MacBook, vai ter um, um Corolla, tá no mínimo ele vai ter um Corolla, ele vai ter daqui a pouco uma caminhonete, uma SUV ele vai ter uma vida muito melhor do que um cara no Brasil, porque não tem uma carga tributária em cima do consumo. E a carga tributária em cima da renda dele é em cima do líquido, realmente o que sobrou para ele, e ela é super baixa, mesmo a, a, o imposto de renda sendo de 0% a 40%. E o cara que é super rico nos Estados Unidos acaba pagando pouco também. Por quê? Porque existem várias estratégias para você pagar pouco lá. Né? Existe aquela estratégia do buy, borrow and die, né? que tem vários... Uh, é, seria o, o comprar, emprestar e morrer. Né? Se vocês procurarem aí no, no, no YouTube, tem várias dessas estratégias. O rico, ele compra é, o, o, o patrimônio sempre em empresas, quando ele quer ter coisas bonitas, como carros, iates e coisas ele sempre pega emprestado é liz o emprestado do banco ele não tem nada no nome dele né e quando ele é, quando ele vai passar isso para os filhos deles eles passam dentro de trust ou eles já estão com a dívida maior do que o valor do patrimônio eles rola a dívida ou então simplesmente não tem que pagar imposto porque a dívida que eles sempre adquirem que é uma dívida boa né está sempre maior que o patrimônio às vezes ele passa sem simplesmente pagar imposto então é, o, o Trump não paga imposto, o Elon Musk às vezes não paga imposto na pessoa física. É obviamente que as empresas deles pagam imposto e pagam muito imposto. Acaba que eles, e, e, eles têm que contratar todas as pessoas, eles giram a economia de um país. Né? Eles fazem a economia do país girar. E é isso que o Trump quer trazer de volta para os Estados Unidos, todos os empregos que foram para a China, que para os outros países. Por quê? Porque a China diz assim: ó, não, vem aqui para. se instala aqui que eu não te coloco nenhum imposto. Simplesmente você contrata aqui sem salário mínimo, que é outra falácia dessa gente aqui, ó. Dessa gente aqui que você está assistindo. Isso é uma falácia. Salário mínimo é uma, é uma outra falácia. Por quê? Porque, quando você fixa um salário mínimo para eu contratar você, se eu acho que aquilo lá não está dando lucro para mim, eu não vou contratar. Se eu vou num país que não tem salário mínimo fixo, eu vou contratar o cara pelo salário que eu quiser. Aí você vai dizer: não, mas aí não é justo porque você vai explorar o cara. Pensa bem: eu vou lá no país, instalo a minha, minha fábrica, começo a contratar um monte de gente, beleza. Enchi lá minha fábrica de pessoas que estão ganhando pela metade do salário mínimo de outro país, certo? Aí o meu concorrente, ele percebe que eu fiz isso. Aí ele vem também e começa a contratar um monte de gente. Aí o outro concorrente vem também e também começa a contratar. Chega uma hora que não vai ter gente mais para contratar. O que, que acontece? O outro concorrente que vier, ele vai oferecer um valor maior e vai roubar os meus funcionários. E o outro que vier vai roubar meus funcionários. Eu também vou querer pagar mais. Quando vê, você vai começar a crescer o valor do salário. Correto? Então você o salário médio da classe média vai subindo sem ter que fixar nada. Certo? Então, assim, ó, é, essa gente da esquerda. Me irrita, me dá nojo, simplesmente porque eles não sabem, ou se sabem, eles roubam. Simplesmente estão roubando. Estão roubando a mim, a você, se você é bem sucedido ou não é, ou se você é um funcionário, você está sendo roubado da mesma forma. Porque o que eles querem é tirar dinheiro de você e utilizar esse dinheiro de forma ineficiente para dizer que vai dar para outra pessoa, e na realidade eles estão roubando também. Simplesmente assim, eles roubam. Na minha concepção, o país que melhor funciona, em termos de custo-benefício em cima de impostos, é os Estados Unidos. Porque você pode ganhar até 100 mil dólares, 150 mil dólares por ano, e pagar pouco de imposto. Se você f... ficar aí na faixa de 10 milhões de dólares, ali vai ter que se virar um pouco, porque... Essa faixa aí que é ruim, porque se você chegar a bilionário, você não vai pagar imposto também. Então, existem várias formas nos Estados Unidos de você pagar pouco imposto. Entendeu? Então, nos Estados Unidos, eu acho que é o melhor custo-benefício. Mas existe o Paraguai, por exemplo. O Paraguai é um ótimo país para você não pagar imposto. Você vai pagar só 10% de IVA todo mês. Todo mês você vai lá e faz. Ganhei essa renda aqui. Vou pagar 10% de, do, do, do IVA que eu tenho que recolher. Acabou. É isso. Entendeu? Então, o Paraguai é interessante. Aqui é interessante, sem contar que esses países fazem tributação territorial. Ou seja, eu sou residente fiscal nesse país, no Paraguai ou aqui no Panamá. E o que eu ganho de fora, beleza. Não tem que pagar. O Uruguai é um pouquinho diferente porque o Uruguai... Você, se você está trabalhando dentro do Uruguai prum, e está gerando a renda lá fora, você é considerado é, renda dentro, né? porque você está trabalhando dentro. É uma presença substancial, então tem que tomar cuidado. Mas tem várias isenções. Por exemplo, se você trabalha com TI, vale muito a pena viver no Uruguai, porque a gente consegue fazer um, aplicar você para uma isenção especial na qual você não vai pagar imposto de renda nenhum, nem recolher IVA. Então, pessoal de TI, vá para o Uruguai. Aquele negócio que o Uruguai é uma renda é renda territorial e não paga nada. É, não leia isso na internet porque você está você tá sendo enganado, porque tem muita gente que não entende disso. Se você quiser conversar sobre o Uruguai, venha conversar com quem entende sobre o Uruguai. Tá? Que O Uruguai não é um país totalmente sem impostos. É um país que te dá isenções específicas em certas é, em certas áreas certo tem zonas francas e tem isenção de 10 anos em cima de dividendos e juros vindos do, inter, do exterior agora cuidado com essa tributação territorial do uruguai que é totalmente diferente da do Paraguai e do Panamá venha conversar com quem entende disso conversa com, com a gente no nosso na nossa consultoria ou venha aprender no nosso Plano B, certo pessoal? Ah, é uma coisa que eu ia mostrar para vocês aqui. amanhã nós vamos ter uma live. Faz tempo que eu não faço uma live com o Rafael. Nós vamos fazer amanhã às 14 horas, horário de Brasília. Tá, domingo às 14 horas. Ah, depois, ali no almoço, ali quando vocês já estão tomando a cerveja do domingo, ali vocês podem assistir com a gente. É, sobre se o Brasil virar uma Venezuela. Então, você continuaria no Brasil se virasse uma Venezuela? Venham deixar a sua opinião, os seus comentários, para a gente debater isso durante a live. Vai ter surpresa na live também. Certo, pessoal? Então, beleza! É, esse vídeo então vai ficando por aqui. Um abraço a todos e até mais!